Parecer das comissões reunidas, número /16. Relatório. Parecer das comissões reunidas ao projeto de lei número 073/2016, que autoriza o Poder Executivo a alienar bens imóveis pertencentes ao município de Faina e das outras providências. Conclusão do relator. Depois de estudar o projeto em pauta, concluiu que o mesmo atende os aspectos legais e está na concordância com as normas legislativas. Decisão das comissões. As comissões, após analisar a matéria em pauta, opinam pela sua aprovação por achar importante. Salve as comissões da Câmara Municipal de Faina, aos dias 1º de fevereiro de 2016. Wanderlei da Mata, Idamar Rosa Lopes de Oliveira, Dalvão Cardoso dos Santos, Itanão José de Lima, Antônio Raimundo Leopoldino, Roberto Aparecido Mendanha, Jorge José da Silva, Quintiliano Avelar. Votou contra. Está em discussão e votação o parecer das comissões reunidas ao projeto de lei número 073/2016. Quem for a favor, permaneça sentado e quem for contra, levante e manifeste. Pela ordem, senhor presidente, eu sou contra o parecer. Não. Aprovado. Passamos para a ordem do dia. Primeira discussão e votação. Pela ordem. Aqui, ó. Terminar. Primeira discussão e votação do projeto de lei número 073/2016, que autoriza o Poder Executivo a alienar bens imóveis pertencentes ao município de Faina e das outras providências. Está em discussão e votação. Aqui, né? Primeira discussão e votação do projeto de lei número 073/2016, que autoriza o Poder Executivo a alienar bens imóveis pertencentes ao município de Faina e da outras providências. Quem for a favor, permaneça sentado e quem for contra, levante e manifeste. Pela ordem, pela ordem. É do Tonhão, agora eu, depois o Delmar, ou como é que é? Eu estava na sequência? Pode? Seu da parte. Bom dia a todos. Eu só quero explicar meu voto. Meu voto vai ser sim, porque eu sou contra de apoiar coisas momentâneas. Mas a situação que está, é melhor você ter uma coisa documentânea do que acabar a água para nós aqui. Então, por isso que eu justifico meu voto. Pela ordem, presidente. Bom, quero adicionar minha fala aqui ao vereador Tonhão e dizer que as nossas funções foram trocadas. Eu fui eleito na situação e o senhor foi eleito na oposição. O senhor entrou para a situação e hoje eu sou oposição. Nem por isso eu vou deixar de dialogar com o prefeito. Quem fala que o prefeito não tem diálogo não sou eu, era o presidente do próprio partido dele, o Cleoni, esteve aqui na Câmara e falou para nós. A própria Seneago fala que o prefeito não tem como localizar ele por um diálogo. O Jorge sabe disso, foi um ofício enviado a mim e ao Jorge que a Seneago procurou o prefeito na época e não obteve sucesso em marcar uma reunião. Não sou eu não, vereador. São autoridades aí, presidente do próprio partido dele e muitas outras pessoas. Requerimentos meus, ele não cumpriu nem 10% de informação solicitada pela minha pessoa. Até hoje, vereador, ele não deu conta de explicar para onde foram os recursos de vários serviços públicos prestados ao nosso município. E voltando à questão, o senhor falou que vai votar com muita dor no coração. Eu vou votar com muito amor no meu coração, porque eu sei que o escorpião está no bolso, e ele precisa tirar o escorpião do bolso, que é o dinheiro. Ele tem verba em caixa, entrou agora R$100 mil do ICMS verde, ele tem a verba. Eu não sou contra investir na melhoria da água, eu sou contra vender os lotes. Na última reunião, o vereador Itaunã fez um questionamento importante. Começo de gestão, entrou um projeto aqui, falando em bem público, patrimônio público. O prefeito falou assim: eu preciso arrecadar um dinheiro para fazer um bem público. Aí passou-se o ano, o Taunã na reunião falou assim: uai, prefeito, cadê aquele dinheiro que o senhor falou que ia usar para tal fins? Eu não vou citar o nome do outro bem, porque a sessão não é pertinente. O senhor fez uma colocação. Ele não cumpriu. Será que isso aqui ele vai cumprir?
E outra, como que a gente marca uma sessão para votar um projeto sem um estudo técnico em mãos já? Para a gente votar esse projeto aqui, a gente já tinha que ter esse relatório, vereador Roberto. Até para embasar nosso voto. Agora, primeiro se aprova, para depois fazer o estudo, nós estamos pondo aí a carroça na frente dos bois. Infelizmente. Eu sei que o prefeito tem dinheiro, vereador Tonhão. Eu viajo a Goiânia constantemente. Eu estou dentro dos órgãos regulatórios, regulador do nosso município. Sei que o entrave para o dinheiro sair do caixa da prefeitura é uma questão política. Ele não quer ter o nome negativado pelo TCM. Eu sei disso. Tanto é que ele explanou isso na reunião que teve sobre o SAAI. Ele falou assim, ó, não pago nada e antes de eu pagar lá, porque o dinheiro que está aqui, eu não posso investir no SAAI. A única solução que eu tenho é vender os lotes. Então, eu quero que o prefeito tire o dinheiro dos cofres. Eu quero que o prefeito viabilize o dinheiro sem vender patrimônio. É isso que eu quero. Eu não sou contra a melhoria da água. Eu quero a melhoria da água. Só que eu jamais quero desfazer de um patrimônio. Quando a empresa começa a vender seus patrimônios móveis e imóveis, é porque ela está quebrada. Você vê, uma empresa que não paga energia. Isso aqui é uma vergonha nacional. A única melhoria que teve no SAAI foi gratificação de 100% do seu diretor. Isso aqui é uma vergonha. E quero corrigir o valor. Não é 100 mil, não. É 120 mil reais. Pesquisa chegou aqui agora no meu celular, via WhatsApp, de dentro da Secretaria da Receita Federal, da Receita Estadual. É, de Receita Verde. Então, temos saída. Eu quero propor aqui, então, vamos deixar esses lotes da Minha Casa Minha Vida aqui, vamos pôr o Campo de Santa Rita. Vamos vender o Campo de Santa Rita para arrumar essa água. Eu quero contar com o apoio do novo vereador Vanderlei. Vamos fazer uma barganha. Vamos deixar esses lotes aqui, vereador, e vamos vender o Campo de Santa Rita. Não, pois é. Então o problema aqui é crônico. Eu faço isso aí, eu faço essa comparação. Nós não podemos vender patrimônio público para suprir momentaneamente, paliativamente, um problema crônico que vem se arrastando há muitos e muitos anos. Então isso aí é tocar na vida de cada um. Eu defendo aqui a Minha Casa Minha Vida. Eu quero as casas lá construídas para dar para o povo. O loteamento é Minha Casa Minha Vida. Foi criado esse loteamento para construir casa e não para vender. Se a prefeitura não tivesse dinheiro, tivesse um estudo técnico aqui agora em mãos, uma audiência pública realizada, mesmo que desse uma viva alma, ó, vamos marcar uma audiência pública para hoje à noite, divulga aí 2 horas de som, ambulante e rádio. Se aparecesse uma viva alma aqui hoje, a nossa intenção foi de trazer a população e dialogar. Se a população não veio, aí a nossa parte foi feita. Então, eu não posso votar no escuro, baseado em estudo aqui, ó, um levantamento de dados lá, eu não dou conta de votar, infelizmente. O senhor falou que o problema da água, vereador Tonhão, é uma questão federal. O problema da água é uma questão de vergonha na cara de nós políticos, me incluo nisso aqui. E quero dizer ao senhor que o Balestra propôs uma emenda através de ofício documentado ao senhor prefeito na época. Só que o Balestra queria que a executante da emenda dele fosse a Ceneago. Ele disse que não. Disse que ele ia abrir uma licitação e que a empresa vencedora fazeria a obra. Não, aí não, prefeito, aí eu não dou conta não. Agora, se o senhor quiser que a Ceneag executa a obra lá, quiser passar a minha emenda para a Ceneag executar a obra, tudo bem. Então ele preferiu que a empresa privada, particular, que iria ganhar a licitação nos casos da emenda colocada, fizesse o serviço. Então eu estou aqui de consciência tranquila, prestando aqui até contas com a sociedade. Eu briguei dioturnamente para arrumar essa água. O Jorge aqui é vereador, estava junto comigo do meu lado, sabe disso. Alternativas para opor essa de venda de lotes, eu elanquei ao senhor prefeito várias e várias vezes. Ele não se quis atender um pedido de audiência pública. Então eu não posso votar baseado no disse-me-disse. Ele simplesmente chamou nós lá e falou assim, ó, não tem dinheiro, eu preciso vender os lotes para arrumar água. Aí traz o melhor técnico do Brasil aqui. O melhor técnico fala assim, ó, não, aqui se arrumar isso aqui vai resolver 20%. Mas cadê o papel? Cadê o estudo técnico? Cadê o compromisso firmado em audiência pública, perante a sociedade? Outra coisa, o vereador Dalvan levantou aqui a questão da justificativa. Justificativa não tem força de poder de lei no projeto. A justificativa simplesmente
entre aspas, falando é para encher linguiça. Mas revela a intencionalidade. Não, mas isso aqui não vai fazer cumprir. Não vai fazer cumprir. Então, diante de muitas propostas, promessas e compromissos firmados e não cumpridos, diante do caos que encontra o SAAI, e eu sabendo que a prefeitura tem dinheiro em caixa para gastar esses 80 mil reais lá com folga, eu não posso autorizar a venda desse lote. Não posso. Se o prefeito realmente abrisse as portas da finança e mostrasse os extratos, as contas, os déficits, o superávit, o apagar, o resto apagar, enfim, toda a contabilidade, chama aqui o contador da Câmara, que é muito competente, e vamos aprender a prefeitura, vamos ficar lá meio dia estudando as finanças, se realmente convencer cada um de nós que não tem o dinheiro lá. Agora, se eu vim falar que é por causa do CPF, que vai sujar o nome dele no Tribunal de Contas, aí não me convence, não. Porque a prefeitura está na mão dele. Mais uma coisa eu quero levantar aqui, senhores. Falar para mim que não é sabedor do problema da água, aí é querer rir na minha cara. Ele foi vice-prefeito, irmão dele, por 2 mandatos. Ele foi presidente dessa Câmara aqui, se eu não me engano, por 2 mandatos, e vereador por 2 mandatos. Então ele já entrou sabendo do pepino, sabendo da bomba que ele ia pegar. Infelizmente, o que eu posso dizer para vocês aqui é que ele não montou no cavalo arriado. Ele deixou as coisas passar e agora está aí esse descalço danado. Então, conhecedor do problema do SAAI, ele é esse senhor. Ele, o irmão dele, foi vice-prefeito na época, inclusive ajudou a trazer muitas obras para o município de Fana, são sabedores do problema do SAAI. Então, falar para mim que esse problema apareceu agora e que não sabia o que estava acontecendo, isso aí é balela. Você acredita na minha cara? Então, quero dizer aqui aos senhores, sou a favor, estou votando contra, mas é obrigação minha acompanhar o investimento desse recurso. E se esse recurso não foi investido, investimento, não é pagamento de dívida, não. No SAAI, e se esse investimento for feito lá paliativamente, não resolveu o problema da falta de água em 20%, e na qualidade dela, que eu quero ir lá visitar o laboratório. É função minha de vereador. Isso aí vai ficar muito ruim para nós. A Câmara Municipal, ela vai ser afundada, atolada, até as tampas, no chiqueiro. Então, fica aqui, quero agradecer aqui a sensibilidade do vereador Roberto, se dispôs a cortar a própria carne, né, Roberto? Eu acho que quem falha são os seres humanos, e quem tem que ser punido são os seres humanos. Penalizar a prefeitura por uma má gestão, pela quebradeira do SAAI, infelizmente é uma covardia, porque aqueles lotes ali, futuramente, se entrar um prefeito arrojado e precisar construir casa, ele vai ter que comprar terrenos. E da onde ele vai tirar dinheiro? Só Deus sabe. E se todo problema crônico que bater em nossas portas, nós temos que vender um lote para resolver, vamos ter que vender o fã inteiro. Porque, infelizmente, o problema é o que não falta. Então, quero me despedir aqui, respeitando o voto de cada um. Quero e tô disposto a um confronto sadio, de mostrar que a prefeitura tem dinheiro e tem viabilidade para pagar isso aqui sem vender os lotes. Eu acho que, no mesmo jeito que está doendo aqui, Vanderlei, em mim, vereador, se fosse vender o campo de Santa Rita, o senhor estava aqui hoje com seus aliados, em peso, contra esse projeto. Então, ainda não é só Santa Rita, o senhor é vereador o município inteiro. Nós precisamos ter muita cautela e paciência em desfazer de patrimônio público para sanar paliativamente um problema que nós não temos um estudo técnico em mãos que vai comprovar isso. Então, infelizmente, nós estamos pondo aqui, essa sessão aqui, é pôr o carro na frente dos bois. Se nós tivéssemos tudo em mão, baseado, embasado, aí nós estaríamos votando aqui, todo mundo a favor. Agora, no escuro, de boca, blá, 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 fala e me disse, infelizmente. O programa do Tonhão todinho anuncia uma inauguração de obra. E essa inauguração nunca chega. Então, infelizmente, fica aqui meu protesto. E em respeito, presidente, ele falou que nós não tem nada a ver com o salário do diretor do SAAI. Tem sim. A verba lá é pública. O recurso lá é público. São os contribuintes que pagam o salário daquela senhora que está lá. Se ela é competente ou não, os dados aqui, ó, os dados aqui confirmam. Então, desrespeito ao senhor. O salário de um gari hoje, o senhor é obrigado a saber quanto que ele ganha de salubridade, de periculosidade,
de adicional noturno, de quinquênio, enfim. Salário público, dinheiro público, nós, vereadores, somos sim responsáveis e temos o dever de saber, tintim por tintim, como que anda as nossas finanças públicas. Muito obrigado, presidente. Pela ordem, senhor presidente. É só de direcionar as palavras, né, aquilo no que o vereador Quintiliano disse, né, é a questão do prefeito não saber, né, o problema da água, né, isso eu disse aqui, que é um problema que arrasta e às vezes nós também vamos ficar na mesma história. Agora, somos sabedores disso, né, que arrasta por longos e longos tempos. A questão do senhor votar com prazer da não venda dos lotes. Fugir do problema, vereador, é muito fácil. Quando o senhor fala que tem dinheiro em caixa, para a população que está sofrendo, dá uma posição tão grande que o problema pode ser solucionado e o prefeito não quer. Nós estamos num ano eleitoreiro, quando o senhor diz que tudo tem que ser no documento. Eu presenciei o técnico, o senhor participou da reunião, qual ele foi na FUNASA, trouxe uma pessoa da confiança que estava de férias. O vereador Roberto, me parece que acompanhou o cidadão, mas alguns vereadores, que andou, visitou todo o sistema de abastecimento e de tudo. Só que a coisa, quando nós busca no projeto, no pedido dos nossos deputados, a coisa demora. Agora nós já se batemos de frente com a questão da água. O problema está acontecendo, se cair água aí, volta. Hoje tem água nas torneiras, mas somos sabedores, se cair água agora e a água do rio sujar, vai voltar aquela mesma história de alguns dias. E quando o senhor fala, tem dinheiro em caixa, dá um positivo para a população, está parecendo que aqui nós todos somos corruptos, nós queremos vender o bem público, nós queremos jogar o bem público fora. E a situação não é essa. Quando o senhor diz, o senhor era oposição, hoje o senhor é situação. Eu não sou situação, eu sou um vereador povo. Dou em quem doer, que me chame de puxa-saco, mas na medida que um cidadão foi eleito com a maioria dos votos a prefeito de Faina, eu respeito ele nos 4 anos do mandato como prefeito de Faina. Não adianta eu levar uma mágoa que meu candidato não chegou a êxito. Eu nunca fugi à raia. Quando o senhor disse assim, parece até que eu larguei meu partido, meu candidato. Não é essa situação. Hoje, eu sou aqui como um vereador de Faina. E respeito o Paulinho Dulino como prefeito de Faina. Às vezes essa divergência eu tenho até com os companheiros políticos, até com o próprio meu candidato. Eu digo meu porque somos filiados do mesmo partido, estamos juntos. Eu nunca disse ao prefeito, olha, eu não sou, eu estou nessa. Então a questão de oposição ou não, nós estamos defendendo uma coisa que é grave, o problema da água, que não adianta blá blá blá, né? Tá para acontecer o pior. Se São Pedro mandar chuva, nós não temos condição de esperar. Agora, se tem provas, se o senhor tem a certeza que esse dinheiro está sobrando para recuperar o SAAI, aí já cabe a nós, de mãos dadas, qual eu admiro muito o senhor, entendeu? Admiro muito o senhor, e nos levar esse problema e nós tomar as posições cabíveis. Desde que nós temos que lembrar, não estou saindo da pauta, mas a prefeitura tem o funcionário para pagar, o posto de combustível, o transporte escolar, que agora começa as aulas, recuperação de estrada, quer dizer, às vezes tem lá um dinheiro, agora eu quero saber se dá. Eu quero saber se dá. E se o senhor tem essa certeza, não precisa de me chamar que eu sou situação ou oposição. Tem jeito de nós fiscalizar, eu estou de braços dados com o senhor aí, para nós viver onde está esse dinheiro, se está escondido, se está sentado em cima dele, para nós desbaratar isso aí, e aí não precisa de vender os lotes. Olá, gostaria de novamente cumprimentar meus novos colegas vereadores, na pessoa do Itonã. Eu vou ser bem breve aqui. Eu quero dizer, meu novo colega vereador Tonhão,
que assim quando Paulinho do Lino assumiu seu mandato de prefeito, eu ao Jorge foi procurado, né, Jorge? Para nós ir atrás da deputada Flávia de Moraes, para a questão da rede de esgoto e da água. Eu acredito que foi a primeira deputada que ele procurou, né, Jorge? Eu, o Jorge e o Paulinho foi lá na deputada Flávia de Moraes, com o compromisso que ela tem com o Feira. O Paulinho chegou e falou: deputada, eu preciso solucionar dois problemas graves em Feira, a água e a rede de esgoto. Ela falou: ó, você vai buscar pessoas técnicas e o caminho, o parâmetro, tudo disso é só pela FUNASA. Não foi, vereador Jorge? E eu acho que já tinha empossado, foi assim que ganhou, né? Então, baseado nisso aí, ele correu atrás dessas coisas. Tem hoje o projeto da FUNASA, R$3 milhões pela água, tem da rede de esgoto e demais. O que eu me coloquei agora, questão do prefeito Paulinho, que é interessante ele ir atrás dos recursos, levando as suas lideranças, é sobre esse fato. Porque hoje, ele em Brasília, para ir na FUNASA, conversar com a Márcia, junto com a deputada federal, direta do governo federal, levar um vereador que representa a deputada, entendeu? Ou outros também, entendeu? É igual lá o ministro da cidade, hoje, o Kassab, é do PSD, entendeu? Tem um convívio muito bom com o Vilmar Rocha, que é do mesmo partido, com a Flávia também tem uma boa uma ligação. Então, eu cobro. É sobre isso aí, vereador Jorge. Gostaria que a Vossa Excelência levasse essa palavra aí ao prefeito, que é interessante, quando o prefeito procurar os representantes estaduais, federais, levar seu representante do município. De quem ele for no Taz Barreto, ele vai e chama a presidente Cláudia, chama o ex-vereador João Catalão, porque lá as coisas vão ser bem mais reforçadas. Porque o deputado tem compromisso diretamente com o povo do Fânia, mas juntamente com suas lideranças. Você concorda comigo, João Catalão? Essa é a realidade. Eu tenho certeza absoluta. Uai, o prefeito Paulinho do Lino, juntamente com o vereador Roberto Mendanha, pegar o Federico do PSD, junto com o Tonã, junto com o Móveis, Vilmar Rocha, Caçar, Flávio de Moraes e até a FUNASA, eu tenho certeza que a resposta da Márcia é diferente, vereador Catileno. Então, eu me posiciono isso e cobro esse relacionamento, vereador Dalvan. Entendeu? Eu tenho certeza que as coisas teriam mais ação. Porque, até mesmo, porque hoje, o representante do prefeito, que é o Vitt, não, o estadual, o VEC, ele hoje não tem bons isolamentos, vereador Tonã, com o governo federal. Essa é a realidade. Você acha que hoje, entre o VEC e Flávia, Roberto Balestra, Vilmar Rocha, Federico, Kassab, aonde vai atender primeiro, João Catalão? É lógico. O Taz Barreto, que é tudo ligado. Então eu acho, vereador Jorge, que eu quero que Vossa Excelência, como líder do prefeito, leva essa mensagem para ele, que vamos nos colocar, agora ele chamou nós vereadores para solucionar o problema da água do Fânia e o município do Fânia, que nós faz um mutirão, liderança política, para nós ir até os ministérios, vereador Cantileano, que eu tenho certeza que as coisas vão ser solucionado com mais diferença. É muito mais que ele lá sozinho. Eu sei que o prefeito, ele vai muito nos ministérios, ele vai, corre atrás, mas sozinho, doutora Nara, ele vai sozinho. Então, se levar aqui 9 vereadores, que todo 9 vereador aqui tem compromisso com o Fânia, eu tenho certeza que o vereador que te leva, o vereador que já está, o dia vai ter um mutirão lá nos ministérios, lá em Brasília. Eu gostaria que você convocasse o deputado Roberto Balestra para ficar lá com nós um dia, dois. Eu tenho certeza que o vereador Catiliano vai posicionar a favor. Porque ele também tem compromisso com o Fânia, com o seu deputado e com ele também, vereador. Então, ó,
eu acredito e cobro isso aí do nosso prefeito, que nós fazemos mutirão político de vereadores e liderança, que nós possamos ir, Edelvan, nos ministérios. Eu tenho certeza que as coisas seriam mais diferentes. E o mais, muito obrigado. E uma coisa, vereador Tonhão, eu estou votando a favor vendo esse lote com o compromisso que eu tenho com o Faina, e eu vejo o quanto é sofrido, Dalvan, um cidadão sai cedo, chegar em casa à tarde, sujo, precisando de banhar, não tem água, a casa está suja. Aí, meu irmão, aí, presidenta, não tem como. Então é o seguinte, nós fez um estúdio, nós não estamos com ele na mão, mas o engenheiro que veio cá fazer o estúdio, ele não é mudo, ele nos falou com palavras e letras a legalidade e a formalidade de legalizar, para resolver o problema básico, que estamos perdendo a média de 19 a 20 mil litros d'água por hora, né, vereador Jorge? É duas caixas por dia daquela ali, mais de duas caixas por dia. Eu acredito, com duas caixas daquela ali a mais, vereador Idomar, nós, se encaixa, nós vamos solucionar, nós vamos evitar de gastar com energia, nós vamos gastar menos com cloro, porque é o seguinte, e essa água que está desperdiçando lá, Jair, é água tratada, está tendo custo com energia, com o negócio, fala, sulfato. Então, eu acho que o papel e o dever nosso, o povo acreditou em nós para nos eleger, vereador Delmar. E nós temos que ter criabilidade, acreditar e apostar num ato, acontecimento de positivo para o nosso plano. Então, o nosso compromisso hoje é água. E pela água, nós estamos votando a favor do lote e pela saúde, pelo desenvolvimento do nosso município do Fânia. O mais, muito obrigado. Olá, ué, presidente. Vereador Leonardo tinha pedido. Sim. Quero cumprimentar os nossos vereadores, na pessoa da presidente Cláudia. Cumprimentar os que fazem presente aqui, funcionar essa casa ali, na pessoa da doutora Nara. Bom dia a todos. Meu amigo Mauro, bom dia. Zé Fernandes, bom dia. A todos vocês. Bruno, Wesley, obrigado por presente de vocês aí. A gente conversando aqui, né, falando o que a gente ouvindo aqui, é bom quando tem uma discussão assim, né? Pessoal também, população veio, né? Muito bom quando a população vem também participar aqui, está interessado. É, quando disse aqui que o prefeito não tem diálogo, né, muito pouco, isso eu não vou entrar em detalhes assim, mas foi muito bom quando ele chamou, subiu a ligação, chamou e chamou todos os vereadores, se não me falha a memória, para passar o problema que estava tendo sobre a água. Ele falou que lá conversou com a Márcia, né, lá do Funasa, procurou, igual já disse, que todo mundo já falou, que pediu a Funasa, ele falou que não poderia disponibilizar nenhum parafuso, né? Mas o que poderia fazer era arrumar um técnico, né, que vai estar o Elias. Portanto, o prefeito falou, olha, ele vai estar aqui na segunda-feira, quem quiser acompanhar, eu estive na prefeitura, esperei, ele não veio. Na terça-feira que ele veio, né, Alberto? Aí, Vossa Senhora já participou e foi lá. Logo em seguida, agora, semana passada, o prefeito tornou fazer a convocação para passar para nós o que o técnico tinha falado. E como todo mundo já disse aqui, o desperdício de água, arrumando os registros, vai evitar o gasto de energia, parece que a bomba está ficando ligada direto, parece que desliga 3 horas da manhã e 5 horas da manhã torna ligar a bomba de novo, então vai evitar essa energia, esse gasto de energia, a água, arrumando os registros, vai, essa água está sendo desperdiçada e com a água tratada, como o Roberto disse aqui. Aí ele falou que nós temos um técnico que estava até junto, o Zé Freire, representando a comunidade, falou que parece que tinha um sobrinho dele, um parente dele, que fez o orçamento, né, sobre esses registros, tudo, parece, se não me falha, vai ficar mais de 30 mil, né? 30 e poucos mil, né? Aí o prefeito foi no Marcelo, que é um outro, Roberto, é um que vende os registros também, né? Aí parece que fica por 20.900, então já teve uma queda bem, né? E quando ele passou, gente, hoje estamos aqui discutindo, falando, claro que também a gente conversou,
prefeito procurou o que, que achava que poderia ser feito. Ele não falou assim, ó, vai vender os lotes, tá aqui lá não. Ele procurou nós lá dentro. Se não me falha a memória, ele procurou. E aí, gente, o que eu vou fazer? O que eu tenho a oferecer, agora se todo mundo lá na hora fala, não, nós não aceitamos. O vereador Tonhão falou, ó, eu sou contra vender por mais, para resolver isso aí, tem que resolver, tem que solucionar esse problema, né? Mas foi o primeiro procurado lá dentro, lá, com nós. Aí deram ideia, trazer povo aqui, foi onde ele falou que vai passar, fazer toda a prestação de conta para nós. E quando disse aqui, falou assim que, é, o técnico veio cá, olhou e falou, ah, 80 mil vocês arrumam aí. Não tinha dado valor lá, não. Não foi dado valor de quanto era que ia arrumar lá. 80 mil vai arrumar isso aí, não. Foi passado o preço, o prefeito falou dos registros, falou que tem uma caixa lá, né, vai fazer sobre o laboratório, vai vir, vai arrumar, vai ser, tentar arrumar. Aí sugeriu esse valor, que por enquanto falou em 4 lotes lá na hora. Ficava um, não, pô, o outro quer se vender, podemos investir esse dinheiro em drone, se sobrar o dinheiro, vamos comprar drone, começar a colocar, isso aí. Quando disse aqui, o que, que é 80 mil perante uma para 20 milhões? Aqui? Você vê como que são as coisas, comparando aqui uma coisinha aqui, né? É, 80 mil foi dito aqui, foi falado aqui, para muitos milhões lá, não vai adiantar nada, né? É igual, mas está resolvendo um problema, igual a ponte de Santa Rita. Se sair a ponte do Estado, aquela ponte que está hoje, povo correndo, fazendeiro, população, todo mundo fazendo aquela ponte lá, né? Quando der mais autoridades, pessoas ajudando lá, se vier a outra, não vai varrer aquela ali, e está todo mundo hoje, o senhor vereador, né? Está agarrado junto lá, não está sendo bom? Está ficando satisfeito que vai arrumar? Se ficar em 100 mil, 200 mil lá, mas depois vem um de milhão também lá, aquela vai embora, mas resolveu o problema lá. Então hoje, está passando, né? Nós estamos aqui num caso aqui, discutindo a respeito disso, todo mundo fez pergunta, procurou um ou outro, eu também fiz pergunta, sabe? Mas muita gente faz igual o Rui, fez, cursou folha, teu lote lá, a prefeitura não vai fazer nada hoje. Está juntando para juntar mosquito, lá dengue, já vê que tem. E faltando água na nossa cidade. O que vai ser melhor fazer? Vai deixar ficar cobrando de você, né? Porque aí é fácil. Aí você entra no, nas redes sociais, prefeito, é uma vergonha, faina, é tudo isso aí, né? Então a gente tem que tentar, como o Dalvan disse aí, certo? Confiar, porque foi dito que é para ser feito lá, né? Tem desse voto de confiança também, hoje quer justificar nisso aí, vou votar, porque esperando que seja melhor como isso aí. Falou aqui, igual disse aqui, ó, tem dinheiro em conta, tem dinheiro em caixa. Se tem dinheiro em caixa, prova que tem, o prefeito pode arrumar, para que dar essa ideia de cortar na carne? Se já tem o dinheiro em conta? Vamos fazer pagar, tem, então vamos lá provar que tem? Acho que não precisa cortar na carne, né? Vai fazer o prefeito baixar o salário dele, vice-prefeito, secretário, primeiro escalão. Eu não sei, igual o vereador disse aqui sobre cortar o Deodécio, né? Mas a presidente aqui, essa cadeira é que eu sou, porque ela tem contrato, né? Ela tem outras coisas aqui para poder arrumar, igual se for dos vereadores, pessoal, né? E isso aí é muito bom, porque todos os problemas que tem, essa mão de pegar, acaba, o prefeito fala assim, vamos lá de novo, lá de Odessa cortar para nós fazer, tampar o buraco da cidade. Aí no outro mês fala, rapaz, nós precisa comprar, vamos de novo, vai ser uma beleza, né? Vamos fazer um decretão baixar, ou não ter salário, mas isso, né? E sabendo que disso aqui, que tem dinheiro em conta. Se tem dinheiro em conta, eu acho que não precisa cortar a carne de ninguém, né? Simplesmente fazer, pagar. Respeito a opinião e voto de todos. Só estou dizendo apenas do meu, certo? Não é justificativo, certo? Agradeço a todos. Muito obrigado. Pela ordem, presidente. É, direcionar aqui ao vereador Itaunã, a questão do dinheiro estar em conta é que ele não quer sujar o CPF dele. Já que ele não quer sujar o CPF dele, vamos cortar a carne aí. Ele quer preservar o CPF dele. Ele falou na reunião para nós. Tem o dinheiro lá, mas ele disse que é para pagar a dívida do ano passado. Eu acho que o que, que é um CPF em relação à questão da água nossa? O senhor não entendeu as colocações aqui. Já que ele quer preservar o CPF dele, não pode mexer no dinheiro que está lá, e quer resolver o problema do SAAI, quem que trouxe esse problema? Não foi a gestão? E quem que gera? São as pessoas? Então chegou a hora das pessoas pagar o pato, e não a prefeitura. Essa que é a questão colocada aqui, que às vezes o senhor não entendeu. Mas eu respeito o seu colocamento, entendeu? O dinheiro existe. Entrou agora 120 mil reais do ICM Verde, recente agora. Nós estávamos tendo aquela reunião e o dinheiro caiu na conta.
O que, que ele vai fazer? Ele nem sabia que essa verba ia entrar no município. Não, estava lá selecionando os municípios, onde tinha as nascentes. Isso foi uma pressão, foi uma mobilização nacional. Não tinha nem época para saber. Então o que acontece? O dinheiro, tem um dinheiro extra, 120 mil reais do ICM Verde. Você entendeu? Mas ele nunca acreditou, Roberto. Vereador, se eu falar, ele nunca acreditou. Então o que acontece? A minha indignação simplesmente é essa. Por que que ele está olhando para o lado político? Questão de julgamento de tribunal de contas. Diz que o advogado e o contador dele orientou para ele não mexer no dinheiro. Essa que é a questão. Rapaz, para salvar a humanidade, para nós sacrificar um boi, vamos sacrificar o boi. Vamos salvar a humanidade. Essa que é a questão em si, que eu falei aqui no plenário para os demais colegas. Outra coisa que eu quero alancar aqui, me dirigindo ao vereador Vanderlei. Santa Rita ficou ilhada. Vamos vender mais 3 lotes e fumar aqui as pontes, aí. O senhor concorda comigo? Porque quem está sem grana é a população. A população está tirando do bolso. Lá pode cortar na carne, aqui não sai, não pode, não. Que diferença que tem de patrimônio público um para o outro? Não é tudo patrimônio público? Não é tudo de necessidade primária? É ou não é? Por que que adota um sistema para o SAAI e não adota outro sistema para outro patrimônio público? Então, essas comparações que me dá o contraditório aqui do voto. O senhor entendeu como é que é? Por que que para solucionar um problema grave usa uma metodologia? E para outro que é gravíssimo do mesmo jeito, usa outra. Deixa para lá, leva a banho-maria. Outra pergunta que eu faço, durante esses 3 anos de SAAI, ela enxergou, a diretoria do SAAI ou a prefeitura, enxergou que precisaria dar 100% de gratificação para o diretor e não enxergou o vazamento no registro da caixa d'água do SAAI. Que visão que é essa? Que egoísmo que é esse? Como que eu vou melhorar meu salário, sendo que a empresa que eu estou gerindo está aos pedaços, aos traços? Essa que é a pergunta, como é que eu vou votar? Como é que eu vou embasar um voto meu nesse sentido? Eu não dou conta. E fica mais uma indignação. Prefeito, gestor do nosso município, só faz lambança quando sabe que a Câmara Municipal é fraca e vai aceitar a lambança e vai corrigir o erro perante voto. Você pode ter certeza que no dia que a Câmara Municipal for assim, ó, se o senhor errar, o senhor está entrando aí, porque o senhor sabe, o senhor tem assessoria técnica, o senhor tem assessoria jurídica. O senhor está munido de ferramentas para fazer o certo. Porque um advogado seu estudado, formado, não vai deixar o senhor fazer a coisa errada. Um contador que há muitos anos o Delbran mexe com isso. A vida inteira. O ganha-pão dele é isso, ele sabe. Todas as resoluções atualizadas que saem diariamente no TCM, ele tem elas com ele. Se ele faz alguma coisa de errado ali, é porque ele quis, meu amigo. É porque ele quis, não foi falha, não. Ele fez sabendo que ia errar. Então, como que a gente vai aceitar e votar a favor disso aqui? A Câmara Municipal tem que dar um basta. Esse município de Faina, ele só vai para frente na hora que a Câmara Municipal falar assim, ó, não, prefeito, aqui não. Aqui nós não corrigimos lambança nenhuma. E muito menos vamos remediar paciente aqui dentro. Aqui não. Aqui, escrevendo lei, o pau comeu. Se o senhor errou, o senhor será julgado perante a lei. Perante a lei. Essa é a minha colocação. Agora, se nós ficar aqui aceitando medidas de prefeito sem expor as nossas, sem uma audiência mais ampla, é muito bonito. Chamou para reunião lá e tal. E aí, e a população? Eu vim ouvir a população depois dessa reunião que eu fui andar. Fui no Isaías, fui lá no Fabinho, meu vizinho, conversei com o presidente do PPS municipal, que é contra a venda dos lotes. Conversei com várias lideranças, ex-prefeitos, ex-gestores do SAAI, ex-prefeito, atual vice-prefeito, todos são contra. Sabe por que são contra? Porque eles sabem que tem dinheiro em caixa. E o que o cara quer é não prejudicar o CPF, visibilizando o futuro político. Essa que é a questão, mas tem que tratar aqui. O SAAI, a carreira política do nosso prefeito está à frente dos problemas do SAAI. Sendo que o SAAI tinha que ser prioridade. Essa é a questão. Então, meus amigos, meus companheiros, população aqui presente, jamais vou levar picuinha aqui para cá,
Se um dia eu levar Picuinha, trazer Picuinha para cá de questões políticas, eu queria que ela tá elogiando, parabenizando, votando a favor. Jamais eu vou usar Picuinha. Eu sou um cara muito direito. Eu quero dar a César o que é de César. Várias pessoas aqui usam esse ditado. Agora, o que não podemos é simplesmente votar por ter ouvido falar, por mais que a pessoa seja doutor, seja bacharelado, mestrado, doutorado, experiências internacionais. Não, vai dar certo. Não, chegado. Traz para mim um relatório assinado, carimbado e registrado para mim. Prefeito, vamos fazer audiência, pegar lá 20 assinaturas da população, que o dinheiro vai ser investido no que a população vai respaldar a venda dos lotes. Nós tira a responsabilidade de nós. Agora vem cá, para que nós vamos assumir a responsabilidade da venda dos lotes? Sempre tem como nós sair fora disso. Vamos jogar para a sociedade, elas que são o nosso patrão. Vamos trazer para cá, expor a alternativa, abrir a caixa preta da prefeitura e dialogar. Fazer o debate sadio. Isso aí cria-se regras de momento, está aí a assessoria jurídica para fazer isso, dentro do regimento, e a gente toca uma audiência pública tranquila. Então, fica aqui mais uma vez. Não adianta, já se fosse o primeiro erro do prefeito, eu daria a mão para a matória até aceitasse, mas já errou várias vezes. As finanças da prefeitura, tratando de dinheiro e finanças públicas, quero dar um exemplo aqui, questão de diária. Se economizassem diária, hoje teria o dinheiro para arrumar o SAAI. Nadou-se em diária, diárias e mais diárias. Se você pegar a proporção da EGIS, dois mandatos do Caio Curado, essa aqui dá quase o dobro de frente em questão de diária. Então, se essa matéria fosse em outro período de gestão, ela passaria tão fácil assim? Fica aqui, outra pergunta. Se a gestão fosse do Caio Curado, passaria? Eu estou votando contra, porque eu sei que Deus vai me dar muita vida e saúde e vou presenciar vários mandatos. Talvez eu possa estar na pessoa de vereador e talvez eu possa estar na pessoa de simples cidadão civil, comum, contribuinte. Eu quero me posicionar de igual forma. O cara pode ser meu irmão, prefeito de Faina. Falou em vender patrimônio público, eu sou contra. Corta na carne, se vira. Não vamos vender. Vender patrimônio público pode ser até legal, mas é imoral demais. Dá visão de quebradeira. Faliu-se o SAAI, faliu-se a prefeitura. Infelizmente, eu não posso corrigir um erro que vem há anos e anos se arrastando. Eu não sou digno disso. Eu não fui eleito para corrigir erro do passado, não dessa forma, mas sim com projetos e com documento. Falei assim, não, está aqui, vai ser feito isso. Faz isso que dá certo. Aí sim me convence. Agora, eu levantar a vida financeira do SAAI e ver que lá está buracos e mais buracos, jamais vai me convencer a votar nesse projeto. E respeito os demais vereadores. Eu só quero fazer, né, quando o senhor disse aí, o vereador Quintiliano, qual eu admiro muito o trabalho do senhor, são tantas coisas positivas que o senhor tem no município de Faina. De coração eu respeito, porque eu gosto muito da verdade. Se fosse para mim classificar um bom vereador, só tenho certeza que eu não vou dizer que era o primeiro, mas o senhor seria um dos primeiros vereadores. Mas isso aqui é uma casa de leis, as coisas têm que ser pensadas, tem que ter decisão, é o que estamos passando numa aprovação. É quando o senhor disse que eu não tenho nada a ver com o salário do SAAI, como vereador, eu não disse isso. Eu só disse quando o senhor disse que teve 100% e que eu não poderia me julgar se era muito ou se era pouco. Para ficar bem esclarecido, não é a questão que eu não sei. Como de qualquer um servidor público, né? Eu, como vereador, não posso me julgar se o Zé Cô ganha bem ou não. Isso foi a questão que eu disse na diretoria do SAAI. Quando o senhor disse que o prefeito só faz isso quando a Câmara é fraca. Eu não vejo isso nessa Câmara Municipal, porque cada vereador, por mais que estamos enfrentando uma grande dificuldade, uma batalha nas ruas de nossa cidade, nas redes sociais, e hoje cresce mais ainda, né, essa expectativa. Porque cada um de nós, tanto na religião como na política, temos os nossos seguidores. E os nossos seguidores, o que eu falar aqui, ele vai me apoiar.
mas não é dizer que eu estou certo. O que o senhor falar, o seguidor do senhor na política, ele vai dar total apoio para o senhor. Mas quando se junta Câmara Municipal, Poder Legislativo, Executivo, é uma questão de povo. É uma questão nossa, é do município de Faina. Né? Eu me senti, quando o senhor disse, essa Câmara é fraca. Quando o prefeito faz do jeito que quer, pelo contrário. O meu voto foi decidido. Né? Eu tenho certeza, o senhor trazer 10 para abusar do Tonhão, que o voto dele foi positivo, eu tenho certeza que eu levo 20 para o senhor e prova que eu fiz isso certo. Agora, não é que eu queira me julgar e nem julgar o senhor. Na expressão do senhor, quando essa casa é fraca, o senhor queria que nós acompanhasse o voto do senhor. Deu no meu entender isso aí. Com todo respeito, vereador Quintiliano, né? Essa palavra que o senhor disse, o prefeito só faz isso quando a Câmara é fraca. Não, eu jamais. Eu tenho certeza que eu tenho muita rejeição. Eu tenho certeza, eu sou sabedor disso. Eu tenho certeza que a partir disso aqui agora, muitas pessoas vão me criticar por minhas palavras, pelos meus votos, mas eu tenho a consciência com Deus que eu estou lutando por um objetivo maior. Sem mágoa política, sem politicagem no meu coração, um caos que todos nós sabemos que é de longo tempo, mas nós estamos com a batata na mão. Será que nós vamos só sacudir ela e jogar para os outros? Então é questão de nós resolver. Quando se trata tanto na venda de 5 lotes, como representante do povo, nós estamos com as casas, minha vida lá, quem citou aqui, que está criando muriçoca. Nós temos também que estar brigando para que aquelas casas sejam entregues, já foi doada. Então, às vezes, o lote está até numa beira da grota lá, com muriçoca, e nós estamos esquecendo que já tem casas quase prontas, morador precisando dela, e nós estamos aí adormecida. Aí até aceitaria dizer que a Câmara está fraca, de não estar cobrando isso aí, como muitas obras paradas. Mas eu respeito cada um, eu tenho certeza que todos os votos aqui foram estudados. As pessoas sofreram, João Catalão, que esse momento, porque quando a coisa está boa, é boa. Se essa água vir 100%, e às vezes nós subir no palanque junto com o prefeito, vem lá o presidente da FUNASA falar bonito, aqui que aqueles vereadores estão lá, não deu conta de merda nenhuma, você entendeu? Às vezes nós ainda ouvimos isso no final. Então, conviver com a população, nós não podemos erguer a cabeça e dirigir só aos nossos seguidores. Porque para nós ser eleito, nós temos seguidores. Tem um cidadão que fala, ó, a Cláudia não presta, mas ele vota nela, ele gosta dela, ele pede o voto para ela. Não é isso? E nós temos que respeitar o direito da população. Pensar, analisar, estudar, às vezes contrariar muita gente. Né? E isso não é só aqui na Câmara de Faina, não. Né? Nós temos história que antigamente, para passar a boiada, perdi um boi para as piranhas interter com ele para passar os outros. E hoje tá acontecendo conosco. Eu não queria estar aqui hoje, nessa manhã, para estar votando uma questão tão delicada quanto essa. Porque é vender um patrimônio público que eu detesto, mas do mesmo ponto, está deixando de uma simples, que é uma simples recuperação, que se fosse uma coisa que eu estivesse falando aqui, defendendo a venda desses lotes, e resolver a questão da água, eu estaria muito mais feliz. Agora vem também aquele critério que o senhor não acredita no moço da FUNASA que veio fazer, o senhor quer por escrito. Eu acho que a gente tem que acreditar nas pessoas. O prefeito chamou, mostrou a situação, exigiram que fosse mostrado notas fiscais de registro, de reforma de filtro, de carvão, de areia, vai mostrar as notas. Quer dizer, não fez nada por escrito, mas perante todos os vereadores, com a ausência do senhor, me parece, ele falar aquilo para nós e falar que a solução, ele não falou, a solução que eu tenho, foi cobrado outras verbas, ele falou, já gastou, já foi. Quer dizer, será que a gente não pode acreditar nas pessoas? O cidadão veio da FUNASA, fez o levantamento, prometeu que vai dar por escrito e a gente não pode acreditar? Então agora, essa questão não é jogar a responsabilidade, mas eu
me sinto essa casa de leis forte, esses 3 anos e começo do último ano de mandato, respeito cada um, né? Porque cada um de nós, é claro que leva a farinha para o seu saco, eu quero me defender, o senhor quer defender o senhor, mas no geral respeito todo vereador, porque cada um tem o seu valor, e jamais em algum momento eu senti que esse mandato fosse fraco, como o senhor disse aí agora há pouco, jamais em momento eu senti que essa casa de leis fraquejou, ou se tivesse algum cambalacho, ou se tivesse alguma coisa para que fosse votado aqui. Eu acho que cada um votou com a sua consciência, com o seu estudo, porque politicamente, o vereador Quintiliano, eu acho que aqui é poucos vereadores que acompanham o prefeito, porque senão podia falar, não, um bando de pau mandado que está lá, mas se o prefeito candidatar novamente, eu acredito que poucos vereadores aqui vão estar no palanque com ele. Então, me desculpe, senti muito, respeito muito o senhor, mas senti muito quando o senhor disse que essa casa é fraca. Pela ordem, presidente. Volto a dizer na questão da carapuça. Quando a carapuça serve, a pessoa ela se auto levanta e se intitula contra. Eu vou repetir o que eu falei. Quando uma câmera ela é fraca, o prefeito faz lambança, os gestores fazem lambança. Eu não citei a Câmara Municipal de Faina. Eu citei o seguinte, que a Câmara ela tem que falar assim, ó, aqui não, prefeito. Aqui se fizer lambança, o pau come. Aqui é em cima da lei, na risca, nós temos assessoria jurídica e contar para isso, para analisar os fatos do senhor. Jamais eu apontei dedo para prefeito, vereador e ciclano. E respeito o voto de cada um. Agora o seguinte, o que nós não podemos é acompanhar, se fosse o primeiro erro, da gestão. Não, errou uma vez? Que isso? Ó, prefeito, você errou uma vez? Não erra mais, não. Vamos, beleza. Dá uns tapinhas nas costas, beleza. Mas nós estamos vendo aí vários erros. E outra, só um leigo, um mal entendedor, vai falar que 80 mil resolve aquilo lá paliativamente. Na hora que abrir o trem para arrumar mesmo, meu amigo, é 200, 300 mil para ficar 10% melhor. Isso aí é só um leigo. Eu fui lá várias vezes, conversei com 2 ex-servidores. Lá tem que jogar tudo no chão e fazer de novo. Não adianta. É enfiar a torcida no capado. Você entendeu? Então não adianta. Isso aí, ó, sem estudo técnico. Ó, quando você vai fazer uma casa, a primeira coisa que você faz é o projeto dela. Quando você vai fazer alguma coisa, você tem que planejar. Agora você chega num arquiteto e fala assim, doutor, eu quero fazer uma casa. Não, 100 mil você faz ela. Aí você pega 100 mil e põe no bolso e vai fazer a casa. Não faz. Gente, vamos parar de conversa. Conversa por conversa, estamos aí, ó, jogando conversa fora todo dia, nas redes sociais, na rádio, nas ruas. Vamos documentar, até para respaldar nosso voto. Você entendeu? No dia que o prefeito veio cá e prometeu para nós não dispensar os comissionados, que a vereadora Cláudia, hoje presidente, questionou. Se nós tivéssemos documentado aqui lá, hoje seria a maior prova contra ele, do que ele mentiu para nós. Nós não documentamos, foi falha nossa. Aí fica a palavra nossa contra a dele. Então, eu não vou trabalhar em conversa, jamais, eu quero documentado. Se o Elias vingar e falar assim, ó, vereador, eu vou resolver 5% da falta de água e vou mandar água com qualidade com 80 mil reais. Está aqui o orçamento, o projeto, assinado por mim. Aí sim, talvez pode até me convencer. Mas aí vamos na viabilização financeira. Por que vender lotes? Para que vender lotes? Não faz sentido. Um exemplo que eu vou dar aí foi agora final de ano. Gastou-se quase 50 mil reais com festa. Gastou quase 50 mil reais em festa, vereador Tonhão. O prefeito falou para nós que até a festa de peão do ano passado ele pagou agora em dezembro. Questão financeira, para levantar dinheiro. Ele mesmo falou lá que não pode tirar o dinheiro da prefeitura por causa do CPF dele, o contador e o advogado dele falou que não pode mexer. Se mexer dá problema. Não, pois é, mas mesmo assim, ué, o mês de janeiro dá para tirar 80 mil aí. Você entendeu? E outro, ó, a venda desse lote aqui, ó. Primeiro, para vender esse lote aqui, no meu ponto de vista, se eu tiver errado, eu dou a mão probatória. Primeiro, pelo menos isso tinha que ter feito. Diretor meu de cadastro, Osmaí, ele, presente, prefeito. Pega a comissão, vai lá e avalia os lotes. Vê se realmente os lotes valem 80 mil.
Nem isso foi feito, aí. Vai fazer, mas faz primeiro, depois nós volta o projeto, aí. Por que, que o projeto tem que entrar aqui agora? A avaliação é para fazer simples, não precisa de lei para fazer avaliação de terreno, não, aí. Avaliação simples do terreno, o prefeito vai mandar fazer, ué. Não precisa de lei para fazer avaliação, não, aí. Não, a questão é o seguinte, nós estamos pondo o carro na frente dos bois. E outra, vamos lá, vendeu os lotes, fez a lambança. O filtro e os registros tem que abrir licitação, é no mínimo 30 dias uma licitação. Você entendeu? Então é complicado, é compra, vai comprar, para comprar tem que licitar. Não adianta, você entendeu? Então assim, eu não dou conta, eu sou preto no branco, viu, Zé Coco? Eu tô com os pés no chão, pelo fato do prefeito estar aí, tudo que vim de melhoria para o município de Faina tem meu apoio. Tem meu apoio e desafio qualquer vereador aqui a medir força, queda de braço, no sentido de trazer benefício para o Faina. Qualquer um que tiver aqui dentro, eu desafio. Vamos levantar o que foi trago para o Faina aqui, entre nós. Eu enfrento de cabeça erguida, que eu trouxe muito mais. Todos ajudaram, mas eu ajudei mais. Não é falar de mim, não. Quem quiser, eu faço o desafio. Faço o desafio. Então, eu quero o bem de Faina. Eu não quero o mal de Faina. Jamais eu quero levar uma picuinha para travar, para engessar. Agora, o que não pode, gente, é deixar a politicagem falar mais alto. O senhor falou aí, ó. O prefeito está usando a questão política dele de ficar livre para concorrer a outras eleições e deixar de investir no SAAI. Porque o dinheiro está lá em conta. Vocês entenderam qual que é a questão? A minha contra aqui, meu voto contra aqui é só a questão dos lotes. Isso aqui, ó. Mas tem quanto tempo que não faz casinha popular aqui no Faina? Tem muitos anos. Parece que as últimas que foram feitas aqui foi na gestão do Paulo Roberto Vieira, se eu não me engano. Foi umas casinhas lá pro Parque das Rosas para lá. Então o que acontece? O próximo prefeito que entrar aí, você pode ter certeza que mais vai vir recurso para moradia. E nós vamos precisar de terreno. Talvez nós pode perder aqui casas por falta de lote. Porque nós não temos terreno. Prefeitura comprar um terreno particular aí é um absurdo. Esse mesmo terreno que nós estamos vendendo aqui hoje, ó, que sai por 20 mil reais cada um. Se daqui um ano e meio for preciso comprar eles para trás para fazer, é 50 pau. Por menos de 50 mil o cara não vende. O terreno aqui é 500 metros quadrados. Entendeu? Então assim... Isso aqui, eu voltei a estudar agora, Dalvan também é do mesmo segmento, eu prezo muito a visão de liderança. Isso aqui é atitude de gerente. O senhor sabe que liderança não faz isso aqui, ó. A visão da liderança, o senhor entende o que eu quero dizer? Os grandes pensadores aí, isso aqui é loucura. Se você pegar os princípios da administração básica, isso aqui é sinal de quebradeira, de má gestão, de mazela. Eu posso elencar aqui várias teorias em forma disso aqui. Infelizmente, torço demais, sou parceiro. Dalvan sabe, eu, Maldalvan e o vereador Itaunã, temos demanda para o município de Faina aí, vereador Roberto. Grandiosas. Grandiosas. Tanto na área do esporte, como na moradia, na área do social. Na questão institucional, queremos o bem de Faina, só que dessa forma aqui eu sou contra. Eu acho que essa reunião, essa discussão, ela tinha que ter acontecido no primeiro ano de gestão. Vereador, o senhor, a questão está falando muito de 80 mil em preço de lotes. Às vezes o Goiânia vem desse lote por mais ou por menos, nós pode ser nocauteado aí. Porque não tem preço, foi procurar ver quanto mais ou menos vale cada lote. Nós autorizamos a vender o lote. Né? Preço pode ser, pode ser que tem, mas ele falou, foi só pois é, o projeto vai ligar. O projeto vai fazer a avaliação. Isso. Mas se de repente vender 50 ou 100 mil, nós aprovamos. Não, tudo bem, tudo bem. E o tempo. Que vendeu 40, ó, então eu quero deixar bem claro aqui. Preservando aqui o princípio da administração básica, da liderança, eu quero me colocar aqui à disposição. Se eu errar quanto a isso aqui, eu quero dar a mão palmatória. Eu faço um compromisso aqui. O que eu mais tenho é a sabedoria de saber reconhecer meus erros.
pela forma que foi conduzido isso aqui e pela falta de documentação, eu estou mais do que certo. Isso aí vocês não têm dúvida, porque medidas financeiras alternativas tem. Agora é o seguinte, vender esses lotes aqui, isso aqui, você vai salgar a carne podre. O que, que é 100 mil perde 3 milhões? Não é nem 10%. E outra, na hora que os 3 milhões vêm, joga tudo no chão. Não vai aproveitar assim nada, nem os registros aproveita. Porque a tecnologia dos canos, dos trens, já é tudo moderno, já avançou. Já é tecnologia de 1990. Então o que acontece? Isso aqui está salgando carne podre, infelizmente. Isso aqui, ó, é nós, vereadores, prefeito municipal, diretoria do SAAI, vim na sociedade e falar assim, ó, nós erramos. Tivemos 3 anos para resolver uma questão simples e não resolvemos. Nesse sentido aqui de paliativo. Ó, nenenhum carro teve a capacidade de comprar o SAAI. Nenhum carro para dar manutenção nas redes. Isso é uma vergonha. Isso é uma vergonha. Agora vim querer aí salgar a carne podre com 80 mil reais, uma medida paliativa, vendendo patrimônio público. Se ele tira da prefeitura e fala assim, ó, vereadores, reuni com vocês aqui agora. Estou com meu CPF pendente. O dinheiro está aí, mas o condador falou para mim que se eu não pagar as contas do meio do ano passado, eu vou para o Paulo no TCM. E eu comprei a briga. Que meu CPF vai para o Paulo, mas eu quero pôr de faina, água resolvida. Ó, tira 80, 100 mil do caixa aí, Raquel, e vamos arrumar essa água. Isso que era a atitude dele. Atitude institucional. Então, para que vender os lotes? Não faz sentido, mas... Pois é, mas não faz sentido. Por que o Orcedo não retirou esse projeto da pauta? Ele tinha que ter tirado. Então, presidente, para finalizar, sou contra a venda de lotes, mas sou a favor da melhoria e da qualidade de água. Quando o senhor fala aí que quer chegar à tarde em casa e tomar um banho, o senhor pode ter certeza que isso aqui não vai resolver a falta de água, e sim a qualidade e o desperdício. Mas a falta de água, a captação, a tubulação, o encanamento, vai continuar a mesma porcaria. Não vai adiantar nada. Você entendeu? Então, vai melhorar a qualidade da água e o desperdício. Simplesmente. Agora, a forma que foi conduzida e a viabilidade financeira, aí eu sou contra. Muito obrigado. Vereador Cristiano, quero fazer uma pergunta, Vossa Excelência. Vossa Excelência é contra o projeto porque ela não foi criativa pelas suas ideias? Porque dá para entender aí que às vezes é porque não foi formal pelas suas ideias. Né? Não, pela forma que foi e tal. Agora eu quero te fazer uma pergunta. Qual é o seu objetivo, seu pensamento? É que resolva o problema da água ou que continue o problema da água? Agora, quando a gente quer resolver o problema, buscar a solução, resolver o problema, a gente tem que buscar uma alternativa, uma solução. E essa solução, essa alternativa, foi criada. O prefeito foi na FUNASA, conversou com a Márcia da FUNASA, e foi lá na Ceneágua, e ficou só em projeto. Aí fez abertura, não tem dinheiro. Então, vamos buscar as ideias. Inclusive, isso aqui, Vossa Excelência esteve lá no gabinete da reunião, foi formada uma ideia para poder resolver. Agora, é igual o Dalvan falou, se Vossa Excelência provar realmente que tem o dinheiro, vão largar esse projeto, vão lá agora. Provar, você tem um dinheiro aqui, você vai gastar ele aqui com a água. Porque aquele dia ele falou, Vossa Excelência está pegando o passado pelo futuro. E claro que o passado, o futuro pertence ao passado. E o passado pertence ao futuro. Só que a G-Life disse que ele não poderia pagar no mês de janeiro as coisas. Entendeu bem isso aí, você entendeu, Irão? Não foi, vereador Tomás? No mês de janeiro. Então, hoje, ele tendo dinheiro, ele pode sim abrir recursos para poder fazer. Ele tendo o recurso. Hoje nada impede, mas impede. Se ele não tiver o dinheiro.
Agora eu quero te fazer mais uma pergunta. Aqui, vai alongando, alongando, vai acabar buscando ofensa. Eu quero fazer uma pergunta. Vossa Excelência disse que já falou até com o ex-prefeito, trocou ideia com o ex-prefeito, questão de venda, e com o vice-prefeito atual. Não falou? Aí. Vai dar ofensa na minha palavra, na minha resposta. O vice-prefeito não era a pessoa certa, Vossa Excelência, perguntar. Porque ele aprovou o projeto aqui de vender lote, quando ele era vereador. E foi lote aqui do centro. E sabe quem comprou o lote? O seu próprio irmão. Seu próprio irmão comprou o lote. Todo mundo sabe disso. Agora, eu já conversei com o ex-prefeito, ele vendeu, falou, ó, eu vendi o lote e comprei uma área maior. Que diz que o dinheiro foi usado para pagar aquele terreno que comprou lá da Milene. Da Marilene ou Marilene. Então quer dizer, deu uma justificativa, né, Jair? Certo? Então quer dizer, justificou. Vendeu um lote aqui no centro, eu acho que não poderia ter vendido, por mais que comprou aqui lá, com a princesa. Mas eu acho que tinha que buscar talvez outros parâmetros. Né? Abrir mão talvez de outras coisas, né, vereador Dalvan? Mas, não, aqui o mercado empurra o dinheiro para pagar lá, porque tem um projeto do lago, projeto para festa de peão, mas não sei o quê. Vendeu. Veio o projeto e o vice-prefeito era vereador na época e aprovou. Vendeu, seu próprio irmão comprou. Usou o dinheiro para comprar lá. Louvável, parabéns, bom demais. Agora, parabéns também, esse lote agora sendo vendido, comercializado, para fazer o investimento no SAAI. Que é o SAAI hoje, está precisando de investimento, precisando de manutenção. Claro que esse investimento que nós vamos fazer lá agora, que nós estamos estudando, presidente, para poder investir, assim quando sair o recurso de 3 milhões de reais, ele não vai ser aproveitado. Parabéns que veio 3 milhões de reais para investir no SAAI, para solucionar de vez o problema da água. Agora, nós nos recuar, não buscar o parâmetro de recurso para poder investir na água e dizer assim, ó, seja o meio do ano, ou fim do ano, ou ano que vem, nós não vamos fazer investimento nenhum, se vira. Isto, nós estamos nos covardando com o povo. Então nós reunimos vereadores, prefeito e liderança para buscar alternativa, solução de manusear o problema da água. E não achamos outras alternativas, que foi dispor desse cinco lote. Né? Agora, eu quero deixar um espaço aberto, Vossa Excelência, vereador. Se Vossa Excelência louvar, Vossa Excelência está com razão de defender o patrimônio que possa ser vendido para poder investir na água. Que hoje, se for olhar pela popularidade, Zé Coco e Jair, falou, ó, em voz de todos, o que nós preserva? O cinco lote. Ou nós resolvemos o problema da água, solucionamos o problema da água, que ela possa melhorar. Não vou dizer 100%, que seja o que for, porque hoje, do Jequiatá, nós melhorar 30% dela, nós estamos dando muita, evoluindo muito, dando muita qualidade. Mas aqui, vereador, se Vossa Excelência tiver outro objetivo de nos resguardar a popularidade, de buscar recurso que possa atender no momento, nós retiramos esse projeto aí. Agora Vossa Excelência fala aqui com toda letra, achando nós leigos que não sabemos que passa pelo município, que tanto o município tem recurso. Ué, então vamos lá, porque se o prefeito tiver recurso para isso, nós temos a força maior de poder
nos fazer aqui um requerimento, vereador Idelmar, para poder não pedir, exigir. Agora, vereador, ninguém dá conta de fazer se não tiver. Não, ninguém paga a conta com palavras. Paga com real. E outra coisa, eu acho que a população do Faina já está cansada de política da palavra, só no brabá. A política no brabá tá, não, agora brabá, meu irmão, nós vamos apostar no brabá, sabe de que forma? Tendo realmente compromisso, deliberando os recursos para ele se fazer o investimento. Agora, nós deliberando, buscamos a fonte dentro do parâmetro legais, dentro da realidade, ó, é aqui, tamo. Agora, se não fazer, ex-vereador João Catalão, aí, ele não vai ser julgado só pela essa casa de lei, não. Ele vai ser julgado pela população fainense. Aí, meu irmão, não adianta ter CPF limpo, não. Ele tem que ter credibilidade e crédito. Para ele querer ir à reeleição, ele precisa de ter crédito. Ele tem que ter moral, credibilidade e anseio com a sociedade. E para isso, ele tem que resgatar e aplicar aquilo que essa casa delibera para ele fazer. Então, eu não acredito que ele vai pegar esse espaço, esse crédito, vereador Tonano, que nós, o legislativo e a popularidade está dando para ele, ele vai levar isso em vão. Porque hoje, eu tenho certeza, o vereador Tonano falou, eu posso ter aí 20, 30% contra que eu voto a favor de arrumar a água. Porque para arrumar a água hoje não tem outra alternativa a não dispor esse lote. Porque correr atrás de recursos, todo mundo já correu. Todo mundo já foi atrás do seu deputado. Deputado, o problema aqui está com a minha idade. Todo mundo. Eu aposto e desminto. Qual vereador representante aqui que não foi ainda até seu deputado, presidente? Eu tenho certeza. Sabe por que eu falo isso? É porque todos têm compromisso. Então, quando vê a realidade das coisas, corre, vereador Dovan. Todo mundo procurou. E todo mundo sabe qual é onde está a alternativa? Aonde está lá projetado. O recurso está onde tem um projeto. Você entendeu? Então é o seguinte, todos não procurou. Agora, buscou a solução, não teve outra. A solução é essa. E uma coisa eu falo, eu posso até estar errado, vereador Tovão, mas eu tenho minha consciência tranquila, que se hoje Deus me chamar, eu vou tranquilo, que eu não estou fazendo politicais com coisa que possa ser solucionada. Então, ó, eu tenho certeza absoluta que o povo faina hoje, vereador Dovan, é que independente o que for, o que dispor, o povo do Faina hoje quer o problema do Faina resolvido. O povo hoje quer a água resolvida, quer a administração resolvida. Agora, política está chegando. É meio de outubro, aí o povo vai dar a decisão quem vai continuar representando. Ó, aqui está a minha palavra. Eu quero dizer a vocês que se tivesse recurso, é claro que nós não votaria esse projeto vender esse lote. Mas não tem alternativa, gente. Não tem recurso. A administração, vereador, Vossa Excelência, sabe mais do que nunca, está passando a crise do governo federal, Ó, eu duvido qual pessoa, ser humano, que aceita uma cobrança com um recurso para pagar. Todo mundo, quando é cobrado, tem um recurso, você paga. Eu vou dizer uma coisa, é simples, manda seu deputado
botar aí 2 milhões, 3 milhões de reais no cofre público aqui, se o prefeito não vai administrar ele, não vai trabalhar bem. Agora, outra coisa, vereador Kitiliano. Vamos deixar o mandato nosso acabar para nós chamar no desafio quem é que vai trazer mais coisa para o FAN. Qual vereador trouxe mais e qual não trouxe. Agora, uma coisa eu quero dizer, Vossa Excelência. Vossa Excelência, enquanto teve o aval do prefeito, Vossa Excelência estava correndo na saída das coisas, a coisa estava acontecendo. Mas agora, sem o aval do prefeito, Vossa Excelência está aí atolado. O seu carro está patinando, a embreagem está acabando, petróleo está acabando. E vou falar para você, carro, motor fundido, carro sem câmbio para passar marcha, meu irmão, ainda atolado, você não vai achar a gente para arrancar você da toleira, não. Você entendeu? E eu, uma coisa, eu acredito para você. O meu carro está afiado, está abastecido, você entendeu? E o meu carro está revisadinho e, se Deus quiser, eu vou chegar até onde Deus me permitir. Muito obrigado a todos. O vereador Dalvan pediu já. Pediu, Dalvan? O meu é 5 minutinhos. Pode cronometrar aí. Quero dizer ao novo colega Roberto Mendanha que eu deixei de fazer parte da base aliada logo após a festa de peão do primeiro ano de gestão. De lá para cá já trouxemos vários benefícios. Eu não vou nominar aqui porque foge da pauta. Inclusive na área de moradia, senhor vereador. Acredito eu que o Paulino vai ter uma visão de travar recursos para o nosso município só porque vem da minha pessoa. Se ele prejudicar a sociedade por causa da questão política entre eu e ele, ele não deva ser considerado como filho de faina. Porque quando o benefício vem, pode vir de A ou B. As portas da prefeitura têm que estar abertas. E em relação ao meu carro, Roberto, graças a Deus ele está fundido, com os pneus careca, fumando. Mas nunca tive um parente indicado na prefeitura, graças a Deus. Eu sou íntegro, eu não tenho participação nenhuma nessa gestão por questão de composição partidária. Então, graças a Deus, eu durmo de cabeça erguida. Eu vou escolher o meu candidato a prefeito por ideologia, por achar que ele vai apresentar um projeto que vai pelo menos chegar perto do que a sociedade anseia. Então, eu graças a Deus, sou transparente nisso aí. Prefeito, ele não pode ter a visão de querer fechar as portas. Em relação ao SAAI, o próprio dinheiro já está indicado aí, é o ICMS verde, 120 mil reais, está na conta, não precisa vender os lotes mais. Ou será possível que já comprometeu esse dinheiro com alguma outra coisa mais importante do que o SAAI? Será que tem mais alguma coisa importante do que o SAAI para pôr dinheiro? Ou o SAAI pode ficar em segundo plano e ele tem outras coisas para fazer mais interessante, mais importante? Fica aqui a questão, ué. Está entrando no CMS aí, ué. Então, eu fico indignado com esse tipo de coisa. A gente, quando o senhor fala em parar de politicar, eu também concordo. A gente tem que parar de politicar. Só que a gente tem que parar de politicar e ter a coerência. A política do blá blá blá, igual você falou, dá de se entender que lá na Câmara Municipal de Faina, agora eu estou nominando, agora eu estou apontando o dedo, com a simples conversa, resolve. Porque nós tivemos ali uma conversa de meia hora com o prefeito, e se o Elias demorou lá um meio dia que eu vou colocar aqui, em reuniões com os que foram lá, foi muito. Foi uma simples conversa e resolveu a questão da venda dos lotes. Nós temos que cercar para pegar a caça. Porque se nós der brecha, a caça foge. Em qual sentido que eu quero dizer isso? Nós temos que cercar esse dinheiro para ele ser investido no SAAI. De que jeito nós vamos fazer isso? Vamos firmar um compromisso com a população. Porque se ficar no disse, não me disse, reunião de boca... Vereador Tonhão é do tempo. Desculpe aqui até relacionar o senhor a esse tempo, mas é um tempo bom que a humanidade nossa teve, onde um fio de bigode era garantia de uma palavra. Esse tempo acabou, vereador. Hoje um fio de bigode, uma palavra dada, não segura e nem garante nada. Nós temos que ter documentos assinados por testemunhas. E quem tem que ser a testemunha? É o povo. Porque voz para cá, voz para lá, vereador Dalvan, o senhor sabe que não vem ao caso. Infelizmente, não se fez a coisa certa. Mais uma vez, se fosse o primeiro erro, até que às vezes amenizava um pouco mais esse debate aqui, mas vem errando, Deus, do segundo ano para cá,
de mandato e dizer que eu, pelo desgaste político que vai gerar isso aqui, presidente, ele não vai vender esses lotes. Isso que eu estou te falando, vai entrar um dinheiro aí, vai aumentar o recurso, Deus quiser, porque quando o ano começa, o recurso vai só aumentando. Aí quando chega lá no mês de junho, julho, ele dá uma baixada, aí passa agosto, setembro, outubro, novembro volta um pouquinho, dezembro fecha com 1%. Então, esse debate aqui, eu acho que vai ser em vão, ele vai rever isso aqui, até porque eu estou vendo alguns empresários dizer aí que vão comprar o lote, inclusive empresário com interesse público no nosso município, e vai doar os lotes novamente para o município. Então, eu penso eu que ele vai comprar uma briga que ele jamais comprou. Então, vamos ver o desfecho desse lote aqui, posteriormente. Muito obrigado a todos. O Wesley está gravando, sério, com ele.